Com vocês? Eu espero que sim! No vídeo de hoje, gente, eu vim dar algumas dicas pra vocês ficar com o cabelo lisaço, aquele lisão escorrido, bonitaço, tipo cabelo de indiana, assim, pá, sabe? Bem liso mesmo. Então, vamos lá, sem muitas delongas, sem muita falação, porque se deixar, vamos prolongando, né? Que vocês já me conhecem. Tudo começa na lavagem. Pode ser parecer meio louco, assim, mas influencia muito. Lavar o cabelo na água morna e fazer o último jato com água fria dá muita diferença, reduz o frizz do cabelo e o cabelo fica bem mais liso. Quando você for fazer aquela hidratação, você optar por produtos que tem pH ácido, tá? Então, tem alguns produtos que tem essa propriedade de ter o pH ácido, só você dar uma pesquisada que vocês já acham. Eu dei dica de um produto aqui no canal, que é aquele Poção Mágica. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês conferirem o vídeo. Aquele produto tem pH ácido. Mas se você não encontrar produtinhos que tem pH ácido, você pode fazer hidratações que ajudam a reduzir o frizz do cabelo, tirar o volume, que vai deixar seu cabelo mais liso, por exemplo, a hidratação de maisena, que também tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkado aqui no box de informação, que o cabelo fica bem mais liso quando faz aquela hidratação, ou quando você faz uma umectação com óleo de coco, também tem vídeo. E se você preferir, se você quiser algo mais rápido, você também pode usar o vinagre, porque o vinagre é bem ácido, tem um pH bem ácido e também ajuda muito aí. Tudo que tiver vídeo aqui no canal, eu vou deixar linkado aqui no box de informação pra vocês conferirem, tá? Se você quiser usar o vinagre, você vai usar, por exemplo, assim, a cada 25 ml de água, você coloca 5 ml de vinagre. Aí você passa no seu cabelo, não fica com cheiro, gente. Eu já usei no meu cabelo e parece bem estranho, porque o vinagre é bem fedorento, bem fedido, assim, mas não fica com cheiro. Você pode fazer o teste aí na sua cara. É importante que você sempre seque o seu cabelo com o jato, assim, o vento direcionado pra baixo, assim. Que os fiozinhos vão secar tudo comportado, assim, no lugar, tudo pra baixo. Não vai querer dar uma de Beyoncé, de diva maravilhosa, com secador, assim, que você vai ficar com o cabelo desse tamanho, cheio de frizz. E aí, gente, vem o que é mais importante, porque pra você ter aquele cabelo lisaço, você tem que usar a chapinha, porque não tem como, né? A chapinha vai deixar seu cabelo chapadão, assim, lisão, lindo, maravilhoso, de bonito, não é mesmo? A chapinha que eu tô usando é essa chapinha da Irresist Balmy, a Diamond. Gente, que chapinha maravilhosa é essa, gente? Sem comentário, a chapinha, esse negócio não é desse mundo não, porque, meu Deus, sem brincadeira, é a melhor chapinha que eu já usei na minha vida. Ela vem dentro dessa caixinha mara. Gente, olha essa caixinha, essa diva dessa caixinha tem imã, que coisa rica. Aí na caixinha também vem aqui várias coisinhas dela, gente. Essa chapinha, ela é toda diferente. Ela é digital aqui, você liga aqui, tem botõezinhos pra você regular a temperatura e a temperatura aparece aqui. É legal esse tipo de chapinha porque você vai regular a temperatura aí de acordo com o seu fio. Se você tiver um fio mais fino, mais grosso, mais difícil pra alisar, essa chapinha vai até 230 graus, o que é maravilhoso. Como eu falei pra vocês, ela é toda diferente. Ela tem tecnologia de diamante, de turmalina, que deixa o cabelo com um brilho incrível. E ela também tem uma tecnologia que reduz o frizz do cabelo. Normalmente, quando eu fazia chapinha no meu cabelo sempre ficava com aqueles fios, tudo assim, né, rebelde, tudo arrepiado, com vida própria. Quando eu uso essa chapinha, gente, fica tudo baixinho, sem frizz, é maravilhoso. Ela também, se você esquecer, ela ligada, ela desliga sozinha, mesmo estando ligada na tomada. Então, pra mim, isso daqui foi perfeito, né? Porque eu sou a pessoa esquecida, é eu. Se você se interessou por essa chapinha, eu vou deixar o link da onde vocês podem encontrar, onde vocês podem comprar ela, que vale muito a pena o investimento, que essa chapinha aqui é um investimento pra sua vida. Muito, muito boa. Tem segredo pra passar a chapinha. Você pode achar que não tem, mas tem. Se você quer um cabelo chapadão, não adianta você pegar seu cabelo assim e simplesmente ir passando a chapinha assim de qualquer jeito, igual uma louca, que não vai dar certo, não. Você tem que ter calma, dividir todo o seu cabelo em várias mechas. Independente se você tem muito cabelo, pouco cabelo, cabelo fino, é importante você dividir em várias mechas, porque dá muita diferença assim no resultado. E a dica preciosíssima, que você vai precisar de um pente fino, fininho assim, maravilhoso. Por que a Aline Pente? Porque enquanto você passa o pente e vem com a chapinha,
O pente, como ele é bem fininho, ele vai desfazer todos os nozinhos e vai deixar seu cabelo bem alinhadinho. Então a chapinha vai vir e vai ficar tudo bem lisinho, sabe? Porque quando a gente parte assim meio na loucura, às vezes tem um fio que tá com um nó meio dobradinho assim. Aí ele não vai ficar super lisinho. Então você passa no pentinho e vindo com a chapinha assim logo em seguida, vai deixar seu cabelo super, super liso. E aí, gente, depois que passar a chapinha, trucão aí pra vocês. Pega o secador e dá aquele jato de ar frio pra também reduzir o frizz e seu cabelo vai ficar super liso e com um brilho incrível. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado das dicas, tá? Se você gostou, deixa seu like aí. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo se você ainda não é inscrito, pra ficar ligado em todos os paranauê aqui do canal. Deixa seu comentário aqui dizendo o que você achou do vídeo, se você já fazia esse passo a passo. Ou também, se tem alguma dica aí que você faz no seu cabelo pra deixar seu cabelo lisão e eu não falei nesse vídeo, deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber. Então, um big beijo, fique com Deus e até os próximos vídeos.